durante toda a manhã, a partir de 8h30 da manhã, essas flores se abrem, né? E essas mirim sempre estão aqui coletando, né, pólen dessas flores. São bastante abelhinhas, né, coletando pólen. Durante essa manhã saí à procura delas. Encontrei 3 colônias em um muro próximo aqui de casa. Uma colônia de abelha mirim, né? Aqui é o registro do canal Eco Maroca. Procurando abelhas nativas, né? E estão entrando com muito pólen, olha lá. Durante essa manhã, essa foi a primeira colônia que eu encontrei. Tem 2 entradas lindas. Um vai e vem muito grande dessas mirim, né? Nesse muro. É impressionante como é que tem esse muro. Essa foi a terceira colônia que eu encontrei. De mirim Droriana, né? Febreia, né? Desse muro. Essa aqui é a segunda colônia que eu encontro. Aproximadamente, a distância de uma colônia para outra tem 5 metros. O que eu achei interessante foi a altura, né? Tem em média 15 centímetros do chão. É impressionante, também tem 2 entradas, olha só.